Eita, mané, a visão social de rua também é cultura. Eu, Fabiano Faca, gostaria de compartilhar com vocês 81 lugares que eu passei nos anos 90, que eu pude recordar e guardar aqui, escrever nesse papel. Eu gostaria de recordar para vocês alguns momentos que eu vivi com alguns amigos que eu fiz, com aqueles que fizeram dupla comigo, vai estar nessa trajetória aqui. Todos aqueles que botaram nome comigo nos anos 90 vai estar nessa trajetória que eu vou contar com vocês aqui em 4 episódios de 20 lugares cada um. Vou poder falar sobre 20 lugares que eu passei pichando, com quem estava comigo e se aconteceu algo ali naquele decorrer da trajetória, né? Entre 91, 92, 93, 94. E acompanha aí até o final que vocês vão, quem gosta de Sharpie, vai poder ouvir um pouco sobre a geração 90, o que aconteceu na época. E conforme eu falar aqui os locais, vai vir algo na cabeça que aconteceu naquele dia, de repente uma reunião, um encontro, como a gente se encontrou. E mais ou menos isso daí, meu irmão. Se teve rodada, se não teve. Então eu vou compartilhar aqui com vocês todos os caras que já picharam comigo. Nem que seja um nome só. E é mais ou menos isso daí. Eu não vou falar Marquise por Marquise, que nem eu fiz aí no papo de topeiro, né? Pude falar Beral por Beral, né? Porque Marquise é só mais de 200. E eu não vou ficar aqui, né? Ah, aquela Marquise ali, pá, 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 que essa ali seria muita hipocrisia minha ficar falando de Marquise. Coisas naturais da pichação, né? Passou, subiu no muro e pá. Passou, subiu no muro e pá. Mas foram muitas. Mas nesse decorrer desses rolé de quem tava comigo, aí vai vir um papo bom. E é isso aí que eu tô querendo que vocês acompanhem aí. Não é a minha história, o que eu fiz, pá, deixei de fazer. É a história mesmo da pichação, só que dentro dessa história eu tô dentro. E quem gosta vai acompanhar. Quem não gosta, troca de canal, vai começar, vai que cola. Mas eu tenho aqui, por exemplo, eu peguei 18 Beral em Belfo Roxo, não vou falar os 18. Peguei 20 Marquise na época em Belfo Roxo, não vou falar as 20 Marquise. Peguei 13 Beral. Peguei 13 Beral em Nova Iguaçu, 26 Marquise. Eu não vou falar sobre os Beral todos, não vou falar sobre as Marquise todas. E assim vai, Nilópolis, 2 Beral, 10 Marquise. Então, mas o papo vai ser mais ou menos isso daí. Belfo Roxo. Eu pichei Belfo Roxo aqui com... Já pichei Belfo Roxo aqui com Bena 10, com Zeros, com Jic, com Met, com Tocaia de Belfo Roxo, Zana, Lion, com Alma, com Veli, Belo, Bari, Shell, Leme, Lego, Máfia e o Puba. Não é isso que eu quero falar pra vocês, né? Daqui a pouco vai acontecer. Nova Iguaçu pichei ali com... Pichei lá com Cac, com Bari, com Tio, Nir, Leme, Pacha, Grau de Pacha, com Bônus, Ferão, com Lego, Alma, Tupã, Sub, Hedley, Tai, Sozinho e o Hunk. Nilópolis, peguei Nilópolis com Bari, com Belo, com Tocha, com Ferão. E é o seguinte, eu não quero falar aqui dos atos, né? Eu quero falar mesmo as áreas mesmo, que aí vocês podem ter uma noção, né, de quem gosta do Sharpie aí, o tanto que, como é que nós se virávamos, meu irmão, para chegar até esses locais aí. Aí os que gostam de pichação dá para ter uma noção. Porra, o cara morava em Belfo Roxo, meu irmão. Olha o que ele fazia para chegar até bairro tal. E é essa aí, porra, essa logística que eu falo aí, meu irmão. Que a gente se locomovia para lugares que a gente nem conhecia, meu irmão, para pichar. O que a pichação nos leva a lugares
Que porra, hoje tem lugares aqui que eu nem passei, nunca mais passei. Mas eu pude aí pichar aqui, vou falar 20 para vocês, desses 20 lugares. Dentro desses 20 lugares eu vou falar o nome desses amigos e algo que aconteceu. Então eu vou falar o nome das áreas primeiro. Eu pichei Belfo Roxo, Nova Iguaçu, Nilópolis, Via Dutra, Bento Ribeiro, Meier, Madureira, Guadalupe, Ilha do Governador, Bangu, Cascadura, Acari, Bom Sucesso, Engenho, Coelho Neto, Aterro do Flamengo, Botafogo, Praça 11, Praça 15, Praça Mauá e Praça Tiradentes. Então, o que que eu falo para vocês aqui? Vou falar de trás para frente. Eu terminei na Praça Tiradentes. O que que eu peguei na Praça Tiradentes? Na Praça Tiradentes eu peguei o Teatro João Caetano. O Teatro João Caetano estava aí, Sassá. Eu contei essa história lá no outro canal, estou contando aqui no meu. Teatro João Caetano, eu e Sassá veio pichando, meu irmão, lá do centro, porra, do lado lá daquela igreja lá que o Rongo pegou. Viemos de lá pra cá. Chegou ali no Teatro João Caetano, eu falei, qual é, Sassá? Vamos apanhar o Teatro João Caetano. Eu comento aí pra galera aí, meu irmão, que quando eu pichava, eu ataquei umas paradinhas aí buscando a mídia, mas a mídia não me queria, meu irmão. A mídia não me queria, meu irmão. Eu não fiz mídia nenhuma na minha época, eu não apanhei nada que saiu no jornal falando de mim. Isso é mídia, isso é fazer mídia. Mas eu pichei muito lugares conhecidos, porém não saiu na mídia. E o Teatro João Caetano foi um. Eu e Sassá viemos, passamos pela Praça Tiradentes. Aí tinha as tapu, né, porra, aquelas mulheres que trabalham, porra, com corpo, pá. Parado na esquina, tinha umas três. E, meu irmão, e, porra, elas mexeram com a gente, né, chamando a gente pra fazer um programa. Eu falei, qual canal? Ela, que isso, meu amor, é sexo mesmo. Eu falei, que isso, fera. Eu pensando que a mulher queria, porra, botar a gente na televisão, pichador. Elas estavam chamando pra fazer um programa. Brincadeiras à parte, eu e Sassá fomos na direção do Teatro João Caetano, meu irmão, porra, aquele mármore lindo, porra, pecado até falar isso, porque o teatro é nosso. É o nosso dinheiro que tá lá sendo, porra, gasto lá, mas que nada. É, pegamos o Teatro João Caetano e fomos andando em sentido àquela... uma igreja que tem ali na Praça Tiradentes. Quem tá ligado, tá ligado. Eu não sei o nome daquela igreja ali, não. Sei que ela se tornou eterna e o nosso nome na época saiu no jornal. Eu tenho até esse jornal aí no Instagram e no Facebook. Aqui também, dentro da minha maleta, tem esse jornal. Aí nós fomos, pegamos o Teatro João Caetano e partimos na direção dessa igreja. É a segunda igreja que eu peguei, no mesmo dia eu paguei o pecado. No mesmo dia ali eu já segurei a rabiola. A gente fomos lá, botamos o nome, eu e Sassá, pá, nessa igreja, meu irmão, porra. Pra quê, né, meu irmão? Aquela parede de vidrinho, porra, centro da cidade. A gente caiu, botamos o nome, meu irmão, quando botamos o pé na pista principal pra atravessar, mano, a gente já viu o quê? Aquele Opala, mano, é da Civil, aí trocando ideia com as putas lá atrás, mano. Porra, meu irmão, eu caralho, meu irmão. As mulheres de programa. Aí, meu irmão, porra, o Opala trocando ideia com elas. E, porra, eu falei, caralho, lá, mané. Porra, a piranha vai dar nós, mané. Vai que aguentar nós. Dito certo, mano. Porra, aquela viatura já vem como? Na nossa direção. Acelerando, né? Porra, meu irmão, eu fui jogar a lata pra trás. Eles estavam vindo. Eu joguei a lata na direção que eles estavam vindo. Mas joguei muito forte, meu irmão, porra. Pra me jogar forte, ela tava bastante cheia, que ali a gente tava começando a pichar, mano. Se eu não me engano, ele era o segundo nome. Pô, meu irmão, ele foi... Para aí, meu irmão. Eu já parei na disciplina, né? Sassá fingiu que não ouviu. Já tomou logo dois cilindros, né? Dois pedala Robin. Plá, plá! Tu não ouviu não, filha da puta? Eu, calma, chefão. Aí, né, levou nós ali pra aquela delegacia da Praça Tiradentes. Levou nós para aquela delegacia ali da Praça Tiradentes, meu irmão. Aí, botou nós sentados num caixote. Porra, o Sassá gordinho. E o caixote, porra, pequeno de feira, né? Sentou nós dois no caixote.
E no chão, o chão era todo quebrado, meu irmão. Era aquele chão de taquinho. O chão flutuava, mano. Tinha um buraco embaixo assim, mano. Toda hora o rato vinha, meu irmão, jogar um baralho com nós aí. Qual é, meu irmão? Tá tranquilo? Eu falei, tá favorável. Ele, tá tranquilo, tá favorável. E jogava dominó com nós, meu irmão. Jogava carta, é, o rato, mano. Praça Tiradentes, delegacia da Praça Tiradentes, 1993. Porra, meu irmão, e rato vinha, pá, meu irmão, e a gente ali 2 horas da manhã, 3 horas da manhã, 4 horas da manhã, e só via, porra, os bandidos gritando lá da cela. Qual é do porquinho? Qual foi a bronca de vocês? Eu falei, qual é, mano, o que esses caras estão gritando? Aí o Sassá, não sei, meu irmão, porra, e a gente não entendendo a gíria, mano. E os presos gritando, e qual é, meu irmão, pá, vocês aí que estão no fundão aí, pá. Aí eu fui, dei um alô, meu irmão, porra, vagabundo, né, porra. Deu uma luz e sabia que ele tava falando com nós. Eu falo qual foi a parada. Ele, porra, meu. Eu falei, ah, puxação. Ele, que nada, tá tranquilo, daqui a pouco vocês vão embora. Porque o cara vai preso, meu irmão. O cara lá dentro, o cara parece que faz faculdade. O cara aprende todos os... Aprende todos os artigos, meu irmão. Do 1 ao 1000. Porra, o vagabundo preso aprende os artigos todos. Ele sabia que a gente não ia ficar preso. A gente ficamos lá na disciplina, né? Porra, um cara e o rato vieram, jogaram, botaram a mesinha de ping-pong e brincaram de pique-esconde. O rato fazia festa, meu irmão, e nós sentados lá, meu irmão. É, e Sassá. Deu, porra, deu 8 horas da manhã, 7 horas da manhã e nada, meu irmão. Deu meio-dia, nada, meu irmão. Eu falei, ia lá, meu irmão, os caras esqueceram de nós, mano. E tinha esquecido mesmo. E chegou outro plantão lá, meu irmão, os caras foram lá ver qual era a nossa. O que estão fazendo aí? Eu falei, a gente tá fazendo aqui. A gente tá preso pra caralho, meu. Desde ontem, algemado com esse gordinho aqui. Qual é da parada, meu irmão? E meus direitos? Qual é da parada? Aí, porra, ele falou, porra, vocês estavam presos fazendo o quê, mano? Eu, porra, pichamos Teatro João Caetano. Aquela porra ali é de vocês, mano. Que não sei o quê. Eu falei, como é que é meu que eu nunca fui na parada, parceiro? Porra, como é que eu pagou o ingresso daquele bagulho ali caro pra caralho? Como é que o João Caetano é meu, rapaz? Aí, meu irmão, porra, o cara falou assim pra nós, olha só, vou dar um papo pra vocês, vocês não vão sair mole na parada, não. Vai entrar na porra, cada um vai tomar umas madeiradas na mão. O cara foi lá, pegou uma palmatória, meu irmão, grandona, hein? Daquele jeitão, né? Aí mandou nós botar a mão, né? Bota a mão, Maguinho, era eu. Botei ele, olhou pro Sassá, não, você primeiro. Você que é gordinho, você aguenta mais. Meu irmão, o cara levantou a palmatória lá em cima e, porra. Pá, quando arriou, fingiu que ia dar, não deu, não bateu em nós e mandou nós embora. Isso era 2 horas da tarde. Uma rodada no centro do Rio, Teatro João Caetano, 1993, Fax Sassá. Porra, recordação boa do tempo de pichador. Voltando aqui no, nessas praças, falei 20 áreas, né? E dentro dessas 20 áreas eu vou comentar algo que tem dentro desses 20 lugares. E na Praça Mauá, eu e Shell Mourinho de Pedra, no Alto de Azul del Rei. Cara, Praça Mauá, né, meu irmão? Praça Mauá, quem tá ligado no Rio de Janeiro, começa ali pelo Cais do Porto, né? Vendo por trás onde tem aquela delegacia lá da Polícia Civil. E, meu irmão, nós viemos por ali e pegamos ali, porra, na Praça Mauá, uma reta ali que vem sair aqui atrás do prédio da Central. É, lá em cima, assim, é tipo no alto. É um muro granito desses aí que eles sempre limpam. Eles sempre limpam esses muros, igual aquele do Aterro do Flamengo. Granito. Que ele vai lá dar jato de areia. Eu até brinco, falo que todos esses granitos do centro da cidade aí, pô, já foi pichado. Não existe nada ali virgem. Todos eles foram pichados. E glória a Deus, graças a Deus, eu pichei aquela porra toda, meu. Aqueles granitos todos ali do centro da cidade, aquelas pilastras todas ali da Presidente Vargas. A gente já pichou tudo aquilo ali, pichava e limpava, pichava e limpava, pichava e limpava, e até hoje é assim. E a gente pegamos, era um muro, só que ele era alto. Ele tá lá ainda, era não, ele tá lá. Aí era alto assim, o granito, nome de ninguém, tá o nome da rapaz só embaixo.
assim, da tropa toda, aí, G80, né? Eu falei, qual é, Shell? Vamos lá em cima. Qual é, blá, blá, blá. Vamos lá em cima, Shell. Vamos lá em cima. Pegou eu e ele, de Azul Del Rey. Esse tipo uma mureta beiral, na Praça 11. Porra, a parada ficou maneirona, bonitona. E na Praça 15, eu não vou falar tudo o que aconteceu, porque no Papo de Topeira eu falei, né, que foi a igreja da Praça 15. Eu e Lego voltamos lá 3 vezes e falei sobre ela aí no Papo de Topeira. E quase todo mundo sabe do que aconteceu esse dia aí. Voltamos lá 3 vezes, na terceira vez, cismamos de cair para dentro dela, para fazer mídia. E não conseguimos chegar até o altar, graças a Deus. E descemos e não puxamos. Viemos embora. Botafogo, 5 marquise. Botafogo, 5 marquise. Factocha. Fac Belo. E eu e Thay Pedra. Então, cara, Botafogo, eu peguei Botafogo com Belo, cara. A primeira vez, levei Belo pra pichar. Foi a primeira vez que ele saiu pra pichar pra longe. O Belo tinha a letra igual do Bônus, era um B igual do Bônus, era um E meio Shell, muito feio. E um L normalzão, fazia o O, tudo normal, escrito. Um do lado do outro. Ele foi pra Botafogo comigo, meu irmão. Subi numa marquise maneirona. Falei, meu irmão, eu tinha essa mania feia de, pô, amigo, não acertou a letra. Eu, meu irmão, ainda não tá preparado pra pichar, não. Então deixa eu botar teu nome. Eu subi numa marquise lá, maneiraça, meu irmão. Porra, ali, quase de frente ao metrô. Porra, já, pum, deixei, né, porra. Vim pra cano, Fac Belo, Fac Belo, Fac Belo. E eu lancei esse Belo dele aí, meu irmão. Esse tortinho aí. Porra, foi ali que começou essa letra do Belo. Eu queria ele aqui pra falar sobre o início dele, sobre essa história que eu tô contando aqui agora. Eu queria o Belo aqui comigo. Só que tá difícil até ouvir a voz do Belo. Já falei uma vez, vou voltar a falar de novo. Me manda milhões de mensagens de igreja. Ouço, leio, não bloqueio, mantenho a disciplina. Mas ele não me responde vocabulário. Ele não fala comigo, Fabiano, como tu tá, como tá seus filhos, como tá. Inclusive, falar sobre meus filhos, mandar um abraço pra minha filha, que teve um probleminha aí, para de gestão, e passou mal, mas já tá em casa. Te amo, filha. Melhora, se cuida, atividade dobrada. Um abraço também pra minha outra filha, Franciana, que tá grávida. E é mais ou menos isso daí, cara. O Belo, respeito muito esse moleque aí, certo? Gosto dele, não tem por que não gostar. A gente até brigamos, queria aqui ele aqui pra gente falar sobre isso, mas tá difícil mesmo. E é mais ou menos isso aí, não tô aqui falando mal dele, certo? Mas ele não fala comigo, ele só manda mensagem de igreja como se eu tô no mundo errado, sei lá, acho que é isso. E foi isso aí, Botafogo, eu peguei lá com o Belo, levei Belo pra Zona Sul, a primeira vez essa letra dele ainda torta, e eu pude botar essa letra que é a atual dele. Falei, ó, picha assim, meu irmão, é assim que tu tem que botar o nome. Ele já aperfeiçoou, botou ela mais bonita, e hoje o Belo tá, a letra dele é essa daí. E eu peguei com tocha, cara, essa marquise que eu peguei com tocha, ela é de esquina, tudo na rua de vinda, que tem voluntários da pátria, né, e tem a, porra, é duas, né, a de ida e a de vinda. E eu peguei mais aquela de vinda, a que vem de lá pra cá, não a que vai. A que vai eu peguei agora, recente. Aí pegou aí tocha, meu irmão, a gente viemos varrendo lá, não sei se é um estacionamento, aquela parada lá, daquele prédio. Sei que, meu irmão, nessa época, a gente já, porra, pegamos essa marquise lá, no Botafogo, lá em Botafogo, ela é grandona, de esquina. Porra, aqui é a principal, ela é de esquina assim, mano. A gente viemos varrendo assim, ó, pá, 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 pá. Porra, e viramos, ela é um L, tá ligado? Porra, mano, viemos varrendo de ombrada, mano. Porra, aí, maneiro, mano. Pô, Zona Sul, polícia passando toda hora, mano. E a gente varrendo de ombrada, mano. Factocha VS, Factocha VS, Factocha VS. Eu fiquei viciado, mano, na Zona Sul, papo reto. Teve uma época aí que eu fiquei viciado na Zona Sul. Ainda mais essa reta de Botafogo até a Rocinha.
Meu irmão, eu peguei essa reta aí várias vezes, mano. Várias vezes eu pichei aí, mano. Eu passei no muro do Jockey, ali eu falo que eu tinha nome lá, três tintas diferentes. Que eu adorava aquela reta ali, mano. Da Gávea, porra. Eu adorava, Parque Laje. Gostava muito daquele pedaço ali. Quem recorda sabe que eu tinha um bananada ali. Antes do muro do Jockey, eu tinha um bananada numa pedra lá de cá. Eu não sei o que, que é aquilo ali, seminário. Sei que é um bagulho de pedra. Eu recentemente trabalhei lá. Recentemente, 5 anos atrás, trabalhei lá. Trabalhei lá, tava aquela sombra ainda do meu nome, sabe? Grandona assim, mano. Porra, meu caralho, mas ninguém botou em cima. Aí já aquela lá da Praça da Gávea, de esquina, porra, tem 250 nomes dentro do meu nome. Lá o nome sumiu, né? Mas dá pra ver o F lá. E... Praça 11, Pão Botafogo, Aterro do Flamengo. Porra, ali no Aterro do Flamengo, né, tem aquela história. Eu e Thay viemos varrendo, mano. De ouro. Tinta cor de ouro, mano. Fomos pegando tudo, com todos os postes, a gente pegava a testa dele assim, mano, que era uma coralite, cor de ouro. Porra, a tinta não acabava, meu irmão, fomos embora. E foi aí que a gente chegamos até lá perto do lado do Botafogo Manequim, onde aconteceu aquele episódio de mais uma rodada aí, tava eu e Thay, que eu também contei lá no canal do amigo, mas eu tenho que contar aqui agora no meu, que tava eu e Thay, chegamos ali do lado do Botafogo Manequim, onde era a resenha desses caras aí que faz aí um evento aí. Ali era um taquinho, meu irmão. Ali era uma casa, quebraram a casa. Ali era tipo uma casa assim, tipo um vestiário grandão, de taquinho amarelo. E esse taquinho amarelo era eterno, meu irmão. Só tinha nome embaixo, Med, Tânia. Ih, meu irmão, só os bravos lá da Zona Sul lá, meu irmão. Ele tinha vários nomes que era, tinha propaganda colada. O papel, eles colavam papel em cima. E ali tava o nome dessa tropa toda, meu irmão. Let, Isaac, todo mundo da Zona Sul. Só que eles colavam papel em cima. E os caras não davam umbrado, né? A geração 80 não era muito de dar umbrado, não. Dava, dava. Mas não era sempre, não. Parecia que eles davam só quando, sei lá. E, porra, nessa, eu e Thay fomos lá, demos umbrado nesse taquinho. Aí, pá, pegamos lá em cima, porra, bonitão, a parada ficou. Aí nessa o polícia viu a gente lá da guarita, meu irmão. Longe pra caralho, meu irmão. Porra, a polícia viu a gente da guarita. E nessa eu falei, porra, tá, não tem pra onde correr, mano. Mas a gente vai rodar. Ele, por quê? Eu falei, meu irmão, os canas tá vindo ali. Ele tá vindo por trás do poste. E lá os postes é grossão e os pés de coco também é grossão. Então ele passava de um poste pro pé de coco pro poste. Pô, animadão, ele. Pensando que eu não tava vendo ele. Porra, quando eu tô pichando, meu irmão, eu vejo antes do cara, meu irmão. Eu já previ a parada antes do cara. Tem vez que tô em missão aí, meu irmão, que eu falar, vou embora, eu vou embora, eu vou embora, meu irmão. Eu nem picho. Se eu sentir que tá pesado. E deu branco, hein, meu irmão. Ó, jovem, não usem droga. Não experimentem droga. Não experimente nem o cigarro de maconha. O bagulho é doido. E aí, a Itai tava lá, né, porra, naquela que, pum, não sei correr, esperando os canas chegar, eu peguei a tinta e joguei lá na areia. Joguei a tinta na areia, porra, as polícias chegou, hein. Ah, encosta a mão na cabeça, papapá. Eu já meti logo, pô, chefão, a gente não tá fazendo nada, não. Tô vendo o senhor vindo lá de baixo, ó. O senhor veio, porra. Qual foi? Não fazendo nada, não. Aí, meu irmão, ficou naquela, né. Aí foi ali que eles... Ficaram sacanearam a gente, falou que a gente tava fazendo sacanagem um com o outro, pá, porque a gente tava subindo nas costas do outro, pra pichar. E realmente, eu tava em cima das costas do Thay em pé. Aí eles ficaram, meteram aquela aí que eu já contei, pá, qual é, meu irmão, aí, lá, vocês são isso, são aquilo, vão pra ali mexendo na roupa. Isso aí tem que ser dito, né, meu irmão, porque esses caras têm que respeitar o trabalho deles, têm que respeitar a farda, meu irmão. E isso aconteceu realmente, meu irmão. O cara veio mexendo no cinto, é, vocês estão aí fazendo isso e aquilo, vamos ali, eu falei, ia lá, qual foi, meu irmão? Que parada é essa, rapá? Ah, não fode, rapá, bora, fala o que vocês estão fazendo. Então o que acontece? Pra gente falar que a gente tinha que falar que tava roubando, que tava fazendo parada, que tava pichando, que ele tava querendo humilhar a gente com o ato sexual na cabeça dele, maluco, porra. Aí, meu irmão, sei que no final das contas,
Ele foi e falou, vai lá, mané, se adianta. Só, se eu vier aqui de novo, vou matar. E, pô, tá ligado, vagabundo na pista de madrugada tem esse papo. Aí, meu irmão, a gente foi, se adiantamos, sentindo como se estivesse voltando pra central. E eles voltaram pra cabine. A gente fomos, descemos pra areia, viemos como? Tipo soldado. Pá, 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 nadando na areia, meu irmão, e poema tinta. E esse dia aí a gente pôde constar o nome naquela pirâmide do aterro do Flamengo. Nós pegamos aquela pirâmide ali, que nem sei o que representa aquele bagulho lá. Sei que eu e Thay demos uma bagunçada maneira no aterro do Flamengo. Aquelas muretinhas de pedra, é onde eu falo, granito ali. A gente bagunçou aquelas pedrinhas todas. E foi o maior prazer aí, meu irmão, pichar com o Thay. E nunca ter uma discussão. Nunca discutimos, nunca falamos uma direção. Nunca direcionei uma palavra errada pra ele. E nem ele pra mim. Mas ele quis me sacanear recentemente aí. Ele, foi o body que te levou pra rua. Eu falei, foi com maior satisfação. Foi ele que me levou pro Messi, porra. Bari, porra, morando com Deus, irmãozão. Deu um mole comigo lá, pichando, me deixou lá na rocinha sozinho, na mão dos polícia, mas isso daí nem pra tu ver, nem levei pro coração. Ali eu já zerava a amizade. Mas não zerei não, abracei até o infinito, tá abraçado, Bari, meu amigo. Ateu do Flamengo, Coelho Neto, eu peguei Coelho Neto com Vega e com Gini, com Shell, com Sassá e Gagá. Então, peguei Coelho Neto com Vega, com Gini e com Shell. Quando eu peguei Coelho Neto com Vega, com Gini e com Shell, a gente pegamos aquelas marquises ali do Acari toda. É mentira minha quem mora aí na troca, quem mora aí em Irajá, 1994, não tinha nome nenhum naquelas marquises do centro do Acari. Aquelas marquises de frente ao metrô. Nego tinha temor de pichar ali naquele pedaço. Nego tinha medo de pichar naquele pedaço ali. Então nós pegamos aquelas marquises. Eu peguei aquelas marquises todas. Eu, Shell, Vega e o Gini. É que o Vega e o Gini pegou lá atrás. E depois eu e o Shell já tinha pego a do centro. Já tinham pego a do centro. Eu e o Shell pegamos aquelas marquises do centro de Coelho Neto. E depois veio o Gini e o Vega, pegamos as de lá também. E ali, aquele pedacinho ali passou a ser pichado. Passou, o nego explodia aquele pedacinho ali. Tanto que tinha um beiralzinho ali de vidrinho que ninguém tinha pego. O Rombo foi lá e pegou com outro maluco. Por quê? Porque o nego, até os da área, tinha medo de pichar ali naquele pedacinho do Acari. Em 94, 93. Certo? Os nomes eram mais profiados ali de Coelho Neto pra frente. Mas aquele pedacinho de Acari ali em frente à estação, era nego ficava com medo, pá. Eu lembro que o Shell passamos ali, demos uma barulhada, gastamos umas tintas, e aquilo ali passou, nego passou a brincar mais naquele caô ali. E também Coelho Neto, eu, Sassá e Gagá, meu irmão. Nós fomos andando por Coelho Neto ali em sentido a Avenida Brasil, e fomos parar lá perto do Muquiço, esse dia andando. Foi esse dia de Coelho Neto que eu peguei aquela marquise, um beiralzinho de pedra, Faca e Gagá. Faca e Gagá, uma marquisinha de pedra que hoje tem nome de uma galera maneira lá. E ainda tá lá a sombra do meu nome, tá a sombra do nome do Gagá lá, passado por cima. Isso aqui é um beiralzinho que eu tô falando, hein? Coelho Neto, beiralzinho da casa de pedra. Dá pra ver da vida do Brasil, mas entrando ali pra dentro tinha uns murinhos de pedra que a gente pegou, Faca, Sassá e Gagá. E fomos andando, fomos parar lá perto do Muquiço, esse dia aqui, de Coelho Neto, Avenida Brasil, Faca, Gagá e Sassá. Acari, uma marquise, Echel, uma marquise, eu e Gina, já falei disso daqui. Desse daqui pra lá, já falei. Cascadura. Quatro marquises. Duas sozinho, duas com Shell. E uma com Thay. Cascadura. Cascadura é lá em Cascadura. Marquisinha Taquinho Vermelho. Quase perto ali da Pedra da Buceta ali. Do lado do posto de gasolina tinha um taquinho vermelho ali, pegou a Shell, Deus do Del Rey.
quatro marquises, duas sozinhas. Besteira. Marquises, encascadura, pastilha, ponto final lá, onde tem um azulejo que tinha sogas e soga. Eu não peguei um azulejo colorido, um centro de cascadura, mas peguei aquelas marquises de pastilha do lado. Eu peguei aquelas marquises todas, vindo de Campo Grande. Eu peguei Pavuna, fui para Campo Grande, botei o Renan e voltei, desci em cascadura e peguei cascadura. Eu estava sozinho esse dia. Também já contei essa história aí, eu prefiro dar uma pulada, que eu queria falar esse episódio aqui um pouco rápido. Lembrando aí para os amigos que quiser acompanhar, são 20 áreas, são 4 episódios, falando sobre os lugares que eu passei, dos amigos que estavam comigo e as infrações que aconteceu no dia. Se puder acompanhar a minha história aí, meu irmão, quando terminar essa folha aqui, minha história está contada no mundo do Sharpie. E é mais ou menos isso aí. Coelho Neto, bom sucesso, Umberal, duas marquises, eu, Shell, Renato, Tela, Rena e Tela, que é aquela lá da Avenida Brasil, do lado da Tulão, eu, Goi, Forque Alma, bom sucesso. É, eu falei disso aqui lá no Papo de Topeira, então vamos pular esse aqui, bom sucesso, foi uma das últimas paradas que eu peguei nos anos 90. E mais ou menos isso aí, pula. Bangu, Beral de Pedra, eu e Ferão. Também já falei sobre isso aqui, Papo de Topeiro. Tá lá em algum daqueles episódios lá, já falei sobre esse dia aqui. Vamos pular. Ilha, eram três marquises, uma colada com a outra. Porra, meu irmão, aí. Ilha do Governador. Porra, eu e Tainer, formado dupla, porra, em 93, aí falamos, vamos pra ilha, meu irmão, vamos pra ilha, que lá é o Mar de Pedra. Aí fomos pra Madureira, de Madureira pegamos o Bananal. Bananal partiu, né? Falei, meu irmão, vamos descer no ponto final. Eu gostava de pichar assim. Eu ia até o ponto final do bairro e vinha rasgando aonde o ônibus passou. Eu ia lá no ponto final e aquele local que o ônibus passou, eu vinha voltando, botando o nome. Quando o ônibus voltasse, era onde fazia sinal e pegava de novo. Aí eu e Thay descemos no Bananal, meu irmão. Pá, descemos, né? Eu lembro que a gente descemos lá no ponto final. Aí já demos de cara com um muro de pedra assim à esquerda, de esquina. Na mesmo muro tem um posto de gasolina também de frente. Porra, quem tá ligado na pichação, né? Porra, posto de gasolina é pica, né? Pra pegar, né? Porra, é bagulho doido. Pô, mas aquele muro de pedra era como? Sensacional, meu irmão, lindo, porra, maravilhoso. Falei, qual é, tá na moral, mano, vamos pegar. Ele, vão mesmo, meu irmão, porra. E fomos lá, meu irmão, naquela curvinha assim da esquina, meu irmão, fac e tá, e pá. Mas dali pra frente a gente já fomos como? Meio escaldado, né, meu irmão, porra, qual é, mano, na moral. Aqui é muito longe, mano, aqui não é o centro, não. Eu quero o centro da ilha, mano. Eu tá aí, não, vou pegar mais umas pedrinhas. Eu falei, meu irmão, eu não tô vendo nada maneiro aqui pra pegar, nada maneiro que eu falava, era marquise, beral, porra, parada aqui, porra, pra subir mesmo. E nisso, porra, a gente foi pegando mais umas pedrinhas assim, pá, e pegamos o ônibus, aí o ônibus veio voltando, Bananal. Aí eu falei, vamos descer, meu irmão, vamos descer lá naquela parte onde tem vários beral, marquise, é onde tinha muito saludo, de cabeça pra baixo. Porra, aí descemos, meu irmão. Porra, quando descemos lá, mano, já vi aquela marquise de pastilhas gigante, mano. E o Thay não gostava de gastar tinta no local só, né, mano? Ih, meu irmão, subimos, pá, viemos varrendo, mano. Porra, de marquise, pá, apanhamos uma, já passamos pra outra, apanhamos outra, já passamos pra outra, apanhamos outra marquise. E, porra, pouco tempo agora, papo de 10 dias atrás, eu fui gratificado aí com a foto de uma dessas marquises lá na Ilha do Governador. Factai, porra, maior pastilhão tá aí. Inclusive, né, meu irmão, porra, aquela foto tá aqui guardada com o nome meu e do Tânia. Mais ninguém, tem mais ninguém que da geração nossa, assim, ninguém da nossa geração, ninguém que se destacou, no caso, né, na época, tá ali só a Fac Tânia. Eu falei, caralho, meu irmão, essa foto aí, o Thay tava comigo, por que o nome do Thay não tá? Aí, porra, chegou outra foto, essa outra foto já não é maneira, já não é tão nítida. Mas aí tá o nome do Thay lá do lado, o maluco botou, quase passou por cima dele. Aí quer dizer, tá aquele nome embolado assim, faca, o nome do cara meio embolado e o meu lá de novo. Porra, e essa é a marquise da
da Ilha do Governador. E eu fico felizão quando eu consigo ter uma foto de uma marquezinha minha num bairro que eu passei. Eu fico feliz, meu irmão. É isso que me faz rir. Sorriso amarelo, mas bem feliz. Guadalupe. Guadalupe. Avenida Brasil. Indo pro Muquiço. Essa aqui já falei. Foi eu e Gagá e Sassá. Pula. Pula, pula, pula. Pula Guadalupe. Vamos sair lá em Guadalupe. Andamos pra caralho, meu. Porra, vou te dizer legal. Meia. Guadalupe. Quem puxou comigo em Guadalupe? Ah, é o Gagá e o Sassá. Madureira. 5 Beral. 4 com Shell. 1 com Tocha. 6 Marquise. Cinco Beral, quatro com Shell, uma com Tocha, seis Marquise, Tocha, Pier, Cray, Shell, Fag e Zeros. Esses são os caras que puxou comigo em Madureira. Meyer. Quatro Beral no Meyer, esse eu não vou contar. Esse eu tô enjoado de contar. Esse eu tô enjoado de contar. Quem quiser ouvir, vai lá no Papo do Topeiro. Tá lá, Beraldo Meyer, mas tava lá os caras que puxou comigo aí. Foi o Canto e o Lego. É aqueles quatro Beraldo do lado do outro. A história do Meyer. Bento Ribeiro. Bento Ribeiro também tá lá no Papo de Topeiro. Subi, mas não pichei. É o Beraldo que depois o aprendiz pegou e completou. E é mais ou menos isso daí, tropa. É só esse pedacinho aí. Queria falar para vocês aí sobre 20 lugares. Falei para vocês sobre 20, para vocês sobre 20 lugares que passei, sobre a tropa que estava comigo pichando nesse dia. E sobre algumas coisas que aconteceu, né? Pude contar aí, né? Se eu não me engano, duas rodadas. Falei alguma coisa aí, meu irmão, que aconteceu no dia aí, que eu já nem me lembro. Falei da rodada aí, que o amigo tá aí. E é mais ou menos isso daí, meu irmão. Tô sim tomando tempo de vocês pra gente falar sobre pichação. Não existe canal de pichador. Não existe canal pra pichador. Existe agora, pô. Existe agora que nós estamos botando no ar. Eu e meus companheiros aí, de Sharpi, que gosta da arte. Outros pararam. Outro está travado. Mas eu estou aqui fazendo mídia para vocês. Certo? Trocando aquela ideia, podendo falar um pouco aí do meu passado. Não estou fazendo isso aqui para aparecer não, galera. Eu falei que ia falar sobre as áreas que eu passei. Então, são 81 lugares em 4 episódios. Eu vou contar a história para vocês. Valeu, tropa. Visão social de rua também é cultura. Segunda-feira tem aquele papo de verdade. Vai ter um convidado ali. Espero que vocês continuem acompanhando o canal. Obrigado, a tropa que está inscrito. Pra cima! Eita, mané!